Sincero aqui, não posso ficar mentindo aqui não. Não tenho a menor expectativa que vai ganhar do Flamengo. Não tenho a menor expectativa que vai ganhar do Botafogo. Só 2-0, mas deixamos a porcada onde eu quero. Fala nação, saudações rubro-negras, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o Palmeiras perdeu para o Vitória no último sábado, 2-0 em casa. Então nesse vídeo vamos acompanhar um corte da Energia 97, onde rolou muita zoeira. Os palmeirenses Seu Bento e Domênico Gato foram muito zoados, teve musiquinha e os caras estão preocupados com a partida de quarta-feira contra o Flamengo. Link na descrição da Energia 97 como créditos de direitos autorais. Deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito e vamos pra zoeira. Meu Deus, Caio Paulinho, que passe é esse? Briga pela bola, o Richard Rios, bola tocada em movimento. Se não tirar, vai pintar contra-ataque muito perigoso. Osvaldo dominou, ele vai embora para a marcação. Cortou, fintou, levou, bateu pro gol. E o gol? Eu avisei, vai pintar o gol do time do Vitória. Pegaram o Flaco, hein? Pegaram o Flaco aqui, ele não viu, hein? E aí segue o jogo, que bola perigosa. Alejandro abriu, vai sair na cara do gol, bateu, Gil. Cara, cara, bateu! E o gol? Calma, Domênico. De novo. Estamos tendo um dia de Corinthians. E é isso. De corintiano, porque olha, eu nunca vi um time tão apático, tão abatido, tão sem saber o que faz em campo que nesse time do Palmeiras, Viosa. O placar do estádio 97 informa! No lugar de shows, onde às vezes tem jogo de futebol, Vitória 2! Brasil! Sem Vitória, já faz duas rodadas, 0. Tô avisando, hein? E o Palmeiras corre um sério risco jogando esse futebol de merda, de ficar fora de tudo, hein? Tô falando sério, cara. E olha que o Palmeiras contratou bem na janela, hein? 3 ou 4 contratações? Time piorou, do céu, velho. O time tá, parece que tá pior. Tá pior. Então, sequência de jogos tranquila. Pelo menos estão confiantes pro mata-mata contra Flamengo e Botafogo. Preciso ser sincero aqui, não posso ficar mentindo aqui, não. Não tenho a menor expectativa que vai ganhar do Flamengo. Não tenho a menor expectativa que vai ganhar do Botafogo. E o Rony, tá ruim. Ó, se fosse o Gabigol, o Dudu já tinha descido pra abraçar várias vezes. Honestamente, eu começo até a repensar no negócio do Gabigol. Até isso eu tô repensando aqui. Juro por Deus, cara. Juro. Mudou de ideia. E sem personalidade. Fala aí, Dudu. Fala danada, fala aí, Dudu. Cheguei na hora boa, hein? Fala danada, fala aí, Bento. Fala aí, Bento. Ai, que delícia. Juvenal. Me assustou tanto que eu falei aquilo do Gabigol. Aí eu falei mesmo. Quando eu falei aquilo, porque eu tava puto da vida, tava extremamente puto. Mas você mantém? Não mantenho. Sabe por quê, Eu não mantenho porque eu tenho medo do kit do Gabigol. O Gabigol é um grande jogador. Foi um momento de desespero. Mas é que ele tem o kit dele fora do campo e me deixa muito assustado. Mas enfim, mas isso é um alto assunto. Chegou uma informação aqui pra mim que eu acho que pode ser importante. Quem canta os seus males espanta. Isso, mais uma. Em pleno inverno, a quem diria, sente o calor que veio da Bahia. Uma derrota e vexatória, tomando mais 2 golzinhos do Vitória. Na swingueira, eu não aguento, é as pepinha lá do seu vento. Missão de casa, o fez, Dodô, narrou. Depois se ferrou. Tava jogando uma voz, já parecia uma feira. Era o Parmeira. Tava jogando uma voz,
hoje aparecia uma feira, era o Parmeira. Tem razão. Era o Parmeira. Alemanha, só 2-0, mas deixamos a porcada onde eu quero. Alemanha, só 2-0, mas deixamos a porcada onde eu quero. Muito bom. Vai, todo mundo aprendeu, hein? Agora vamos de refrão. Vai, Dodô, DJ, vai, vou Dodô. Já, já, aqui vai. No Estádio 97. Tava jogando uma voz, aparecia uma feira, era o Parmeira. Era o Parmeira. Tava jogando uma voz, aparecia uma feira, era o Parmeira. Era o Parmeira. Tava jogando uma voz, aparecia uma feira, era o Parmeira. Era o Parmeira. Não gostou, hein? Tava jogando uma voz, aparecia uma feira, era o Parmeira. Era o Parmeira. Fui. Desgraçado. Aí, Marcão, começou o apocalipse. Começou, finalmente. Eu acho. Treta de jogador com treinador. Começa assim, ó, começa eu dou assim. Razão pro Richard Rios aí, viu, Domênico? Colombiana, eu vou falar pra você. Depois do Marcão, cinco anos o Marcão falando do apocalipse. Uma hora chega. Vai encerrar o Palmeiras, hein? Se chegar 20 pau pro Rios, vende logo. Pra quem? 20 milhões, 15, vende logo. É isso. Aproveita não, que mas não. Mas ele tá forçando, se for por 12, já vai. É, vai. Pra quem? Vai. Pra quem? Pra quem? Não sei. Veio, menino. É, o Rios chegou alguma coisa pro Rios, pagou 6 milhões. Chegar a 12, que Entrega, né? Tá aí, galera. Gostou do vídeo? Deixa seu like e se inscreva no canal se você não é inscrito. Primeiro link na descrição da Energia 97, como créditos de direitos autorais. Sou muito fã dessa rádio. Até o próximo vídeo. Saudações rubro-negras.